Teve um dia que eu resolvi dar corridinha. Sabe aquela corridinha? Corri, quando eu vi eu tava no final da rua, quando eu percebi eu tava no final da estrada, eu resolvi continuar correndo. Quando eu olhei, falei, opa, tô saindo da cidade. E aí eu resolvi voltar. Aí voltei. E aí de lá eu falei, ah, foda-se, vou continuar correndo. Fui parar na puta que o pariu. E eu continuei correndo. Quando eu tinha sono, eu dormia. Quando eu tinha fome, eu comia. E você continuou correndo? Continuei. Não conseguia parar. E aí, de repente, começaram uns locks colar comigo, correr do meu lado. Aí começou a formar aquele bonde galeroso, né? Caralho! Aí, aí, aí! Meu maluco tá correndo aí, meu. Passei contigo, meu. E aí, nessa farra toda, alguns diziam que eu levava esperança pra eles. Mas sobre isso, bom... Eu não sei direito. Conhecido como Bear de Gump, ele já percorreu 420 quilômetros e disse que começou sem motivo. Caralho, Pomarola, que porra é essa, mané? Que é aquilo, velho? O Capitão Caverna? Que maluco é esse, irmão? Capitão Caverna é o caralho, é o maluco da rádio, mané! Caralho, velho! Aí, maluco. Cheguei, cheguei. Quer um biscoito? Pra te dar energia? Vai, Caverna! Vai, Caverna! Siga em frente, meu chosen! Opa, opa, opa! Isso aí. Opa, estamos fazendo uma pintura aqui, uma arte. A arte é até legal, tô falando isso aqui, ó. Vale, faz. Vale não, cara. Só queria dar um dois com vocês, pô. E foi assim que eu vim parar aqui. Tô te contando essa história.